do Queiroz, domina, tem Renato Augusto pedindo, Renato vai levantar, levanta para pra Wagner aqui pela ponta direita, Jô pediu na área, levantou, Renato Tubis, caraca! Michael, ele na tocada de bola, vem a bola, o Michael surgiu à frente do Renato Augusto e já tocou pro fundo do gol do Boca. Michael, bomba menino, bomba menino, bomba menino, bomba menino, eu fico arrepiado, eu estou arrepiado com o gol do Michael em Itaquera. Toma, Maicon! Toma, Coringão! É a festa da torcida do Corinthians, do Brasil inteiro ligada no futebol da Pan! Maicon, camisa 5! O Corinthians sai da frente pro delírio da Fiel! Olha só a festa que a Fiel está fazendo! Corinthians 1, o Boca Juniors 0! E agora, Rabia Garcia! Para toda a gente corintiana, para o Maicon e para mais ninguém. Fica caído o jogador do Corinthians aí, recupera o Coringão, vem contra-ataque do Corinthians para o William. Vamos, William, acerta uma, meu filho. William vai levando, Roger Guedes fica pedindo, rolou para Roger Guedes, Paulinho pediu, cruzou para Paulinho, vem tocando, Maicon, gol! De novo, Maicon, camisa 5, vem o Corinthians, William para o Roger Guedes, invadiu a pequena área pela esquerda, cruzou para trás, aí vem o rebote no desvio da zaga, Maicon estava ali, não perdoou, de perna esquerda, tocou para o fundo no gol do Boca. Boa garoto, essa noite é sua, Maicon, é da Fiel, eu estou emocionado com essa festa da Fiel. Maicon, pode agradecer. Esse lá em cima faz justiça. Aqui na terra não tem não, mas lá em cima, rapaz, aí tem. Maicon marca, Corinthians 2, Boca 0. E agora, Javier Garcia, para toda a nação corintiana, para o Maicon e para mais ninguém.